Durante toda a história da Liga, nós sempre tivemos jogadores que nos levaram até a próxima geração. Como, por exemplo, LeBron James, Carmelo Anthony, Dwayne Wade, Chris Bosh, levaram da geração que tinha o Michael Jordan até a geração deles em que eles dominaram. Agora nós estamos vivendo nesse mesmo período e precisamos ver quais jogadores irão fazer essa transição. Então aqui vai 5 jogadores que irão fazer essa mudança. O primeiro jogador da lista eu diria que seja o Anthony Edwards, o jogador que mais vem mostrando sua personalidade dentro de quadra e fora dela também nas suas entrevistas, que são sensacionais. Did you really tell the locker room staffer in Denver you were gonna be back for games? Hell yeah. They know y'all was in there. Yeah, I told them. I said I'll see y'all motherfuckers for game 7. É um jogador que vem levando o Minnesota Timberwolves bem longe. Inclusive, anteriormente, o Minnesota não ia tão bem. E com a chegada dele, houve totalmente uma mudança desse cenário. E vamos esperar para as próximas temporadas. O jogador da lista é o Ja Morant, um jogador explosivo e que tem muito impacto dentro de quadra. E que fez muitas pessoas começarem a assistir basquete e, principalmente, a torcerem pelo Memphis Grizzlies. É um jogador que vai voltar nessa temporada, fez a temporada passada machucado, não conseguiu jogar direito e vai voltar nessa temporada, então tem muita expectativa nele. E a gente quer ver esse cara jogando dentro de quadra porque a gente sente falta de ver umas enterradas daquele pôster em cima dos caras. E com certeza esse cara vai conseguir trazer uma base de fãs enorme para a próxima geração. Nessa posição eu quis colocar 2 jogadores que jogam no mesmo time, o Jaylen Brown e o Jason Tatum. São 2 figuras muito impactantes que jogam numa das maiores franquias da história da NBA, o Boston Celtics, que agora se tornou o maior campeão da história da NBA e conquistaram o título ano passado com a liderança do Jason Tatum e do Jaylen Brown. Como o Boston Celtics é um time bem tradicional, tem bastante fãs fiéis e vão fazer essa transição do Boston Celtics, né? Conseguiram o título e agora vão ver a temporada que vem nos próximos anos. E agora, nossos próximos 2 jogadores são 2 estrangeiros. O Luka Doncic, em segundo lugar, que com certeza, cara, esse cara joga muito e tá desde novinho jogando como profissional, e a gente sabe como ele é, a gente acompanhou desde pertinho, passando pelo basquete europeu e até chegar na NBA. E começou sua temporada na NBA já mostrando seu impacto, suas habilidades. É um jogador insano, é aquela parada, né? É o Luka Magic, o jogo dele é simplesmente fantástico, eu não consigo ficar parado observando esse cara jogar. E o nosso primeiro jogador da lista é o divisor de águas, vai começar a contagem da nova geração a partir dele, é assim como foi com o LeBron James. E o nome dele é Victor Wembanyama, o francês de 2,21 m, que vem jogando muito e logo na sua primeira temporada. Ele já vem mostrando todo o seu impacto dentro e fora das quadras, tanto no mundo da moda, no basquete e todas as questões de posicionamento, de liderança dentro de quadra e até mesmo os caras que estão guiando ele. O San Antonio Spurs é uma equipe muito bem preparada, principalmente para receber esses grandes potenciais, como recebeu David Robinson e Tim Duncan, e principalmente o Greg Popovich, o técnico que conseguiu montar toda essa franquia ser genial. Greg Popovich é um dos melhores técnicos que já passou na história da NBA e, quiçá, o melhor. Ele está de frente dessa equipe e vem guiando o Victor Wembanyama e com certeza ele será o líder dessa geração. Não resta dúvida que já será um sucesso na NBA. E principalmente porque o Chris Paul agora está no San Antonio Spurs. Mas aí, para você, quem você acha que será o rosto da NBA? O cara da liga? O cara que conseguirá ser o líder dessa nova geração? Comenta aí quem você acha que vai ser. Não esqueça de seguir o Masculiniano a Voz na NBA.